projeto Mãos Amigas, que também se apresenta aqui no Arraial do Centro da Juventude, no bairro Ponte. Arraiá, Mió Não Há, realizado aqui no bairro Ponte, no Centro da Juventude. E esse é o carimbó aí do Mãos Amigas, projeto Mãos Amigas, desenvolvido pela Secretaria de Assistência e Desenvolvimento Social. Prefeitura de Caxias, a cidade que a gente quer. Essa é só uma prévia para o São João que a gente quer.